Boa tarde, eu sou Márcio Ferreira de Souza, candidato para trabalhar com vocês. Eu tenho 48 anos, nasci no Rio de Janeiro, mas fui criado no norte de Minas Gerais, Montes Claros. Estou em São Paulo há quase 15 anos. Eu sou divorciado, tenho uma filha casada e já tenho uma neta, né? E vamos lá. Eu trabalhei como auxiliar de enfermagem. Trabalhei com teatro, trabalhei com jovens, adolescentes. Eu estou aqui para expressar para você. Quando eu trabalhava como auxiliar de enfermagem, eu trabalhei na FIC, Fraternidade Irmã Clara, que era dirigida a crianças, jovens, adolescentes, até adultos que tinham problemas especiais, onde nós os encaminhava aos médicos, encaminhava para os hospitais, fazia na alimentação, na administração de água, no banho, troca de roupas, levava nas visitas e sempre trabalhando com músicas, fazendo com que eles interagissem conosco, né? E na igreja nós trabalhamos com jovens. Eu trabalhei 4 anos com jovens em teatro, apresentando a eles a oportunidade deles se extravasar, de se conhecer. Nós fazíamos reuniões onde a gente falava dos problemas e a gente conversava entre nós, e ali morria, ficava ali, era somente entre a gente. E os jovens falavam conosco sobre os problemas deles, problemas de casa, não problemas na escola, e a gente orientava e conversava com eles da forma que eles pudessem, de alguma maneira, conseguir vencer essa dificuldade. No teatro eles conseguiram se soltar, conseguiam cantar, conseguir extravasar, porque muitas vezes quando a gente vê um jovem, uma criança, um adolescente muito quieto, é porque alguma coisa está acontecendo. E a gente tem essa capacidade de ajudar, de orientar. Então eu estou me apresentando para vocês, eu, Márcio, para trabalhar com vocês dessa forma, de poder orientar, ajudar, compartilhar, encaminhar, orientar na higiene, orientar no banho, orientar na conversa. E é isso. Esse sou eu, Márcio. Esse eu estou me apresentando para vocês desde já. Agradeço a oportunidade e tenha uma boa noite.